A explicação da teoria do bom selvagem em Jean-Jacques Rousseau. Artigo escrito pelo professor Edgar Dias de Vasconcelos. Século XVIII, França. Exuberante filósofo suíço, Jean-Jacques Rousseau desenvolveu uma teoria antropológica interessante, demonstrando que historicamente o homem não era ruim. A maldade humana nasceu e desenvolveu com o sistema de exploração do homem pelo homem, com a criação da propriedade privada, sendo a maldade o reflexo da dominação econômica. Quando o homem vivia em seu sistema tribal, isolado ao meio da floresta, era feliz, não tinha sentimento de dominação. Não era o lobo do próprio homem. Com a introdução do regime de propriedade, o homem tornou violento, perigoso. O sistema de propriedade só foi possível com o nascimento do Estado político. Para Rousseau, o Estado, de certo modo, não constrói a civilização. Pelo contrário, a barbárie. Compreendendo a natureza do Estado político, percebendo seu caráter não civilizatório, Rousseau formulou a teoria do contrato social, que em síntese teria que ser a harmonização entre o capital e o trabalho. O crescimento econômico com a distribuição da renda, se o Estado não propiciar certa igualdade social, a nação criará uma não civilização. O homem tem o mesmo DNA, a mesma natureza biológica. Quando nasce, ao nascer, não tem uma essência definida, pois, como refletiu sabiamente Sartre, a existência determina a essência, significando que a essência será a existência. Com essa teoria, ninguém tem mérito ou demérito ao ser bandido ou santo. Socialmente, todos são produzidos por uma estrutura política de Estado. Com efeito, é necessário criar um Estado político-social. Essa é a ideia fundamental de Rousseau. Contrariamente, produzimos coletividade de marginais perigosos. Exatamente o que acontece no Brasil e no mundo. As ideias de Rousseau na evolução do capitalismo coincide hoje com a sociedade política denominada de social-liberalismo, como é na França, Inglaterra, Alemanha, norte da Europa, Japão e Coreia do Sul. Riqueza e pobreza é uma questão de política de Estado. Coreia do Sul tem um Estado social liberal e não tem pobres. Coreia do Norte, um Estado socialista e só tem miseráveis. Foi assim com a Alemanha ocidental e oriental. A mesma Alemanha. Dois regimes, um pobre e outro rico.
Sendo assim, a pobreza é uma questão de estado político. Em síntese, onde a política é neoliberal, tem milhões de miseráveis. Onde a política é socialista, tem milhões de miseráveis. Quando o Estado é social-liberal, não tem pobres. O neoliberalismo é uma tragédia humana. Oito homens no mundo têm a mesma riqueza que a de 4 bilhões de pessoas. No Brasil, seis pessoas têm a riqueza da metade da população brasileira. Na espécie sapiens, o instinto prevalece sobre a razão. O instinto é a defesa da vida. Quando o homem está em uma situação absoluta de miséria, para defender a vida, seu instinto leva suas ações à marginalidade. Desse modo, nascem as sociedades violentas. Como o Estado brasileiro é neoliberal, a elite econômica é a verdadeira produtora de marginais. Só existe um caminho para acabar com a marginalidade: construir um Estado social-liberal, como foram construídos nos países citados. Entretanto, os partidos políticos do Brasil rejeitam tal possibilidade, significando que a maioria absoluta dos partidos políticos são inimigos do bem-estar, do mesmo modo do processo civilizatório. O cidadão consciente não pode dar aval a quem é contra a civilização. Esse é o único caminho possível para um cidadão consciente votar, sendo o voto a base de uma revolução constitucional. Artigo escrito pelo professor Edgar Dias de Vasconcelos.